Tati quebra barraco e toda a sua equipe. Vamos lá. Com muito... Vai lá, Tati, dá o teu show. Fica à vontade. Na madrugada, bola, bola, se acaba na esquina, esperando o sol passar, a paz bola da matina, qual o esquema vou dar mais, esperando o chegar, pra balançar o seu coreto, pra você de me lembrar, sou cachorra, sou gatinha, lá minha tá festiva, vou soltar a minha pele, eu boto o bicho pra pegar, sou cachorra, sou gatinha, lá minha tá festiva, vou soltar a minha pele, eu boto o bicho pra pegar. Tati quebra barraco acompanhada das dançarinas da Lobalisco. Quebra barraco exclusivo e muito mais. Caramba, tudo bom? Olha, o que a gente está abusando de você, saiu do aeroporto agora, chegou num voo cansativo. Você veio de onde mesmo? Agora vem do Rio, São né? Paulo, São Paulo. De São Paulo. Fechou ontem? Fechou. Fechou as suas ontem? Fechou um show? Nem sei. Caramba, você já pegou a noção do dia do tempo? Já, noite também. Quem é esse aqui? Esse aqui, apresenta ele. É o teu DJ? Pensa como é, muito bem, legal. Celular. Vocês estão cansados pra caramba, né? Mais tarde nós vamos estar no Clube Português. Vamos correr que a gente precisa descansar um pouquinho. É verdade, hoje a partir das 9 da noite. 9 da noite. O CD tá lá em cima, tá no ponto aí, o CD da Tati? Tá no ponto aí. Vem cá, Tati, você é casada ou solteira? Casada. Casada, tem filhos? Três filhos? Caramba! Qual a idade de menino? Oi? Qual a idade de menino? Uma tem 12, uma tem 8 e uma tem 1 aninho. 12, 1 e 8. E 8. O marido não é ele, não? Não, tá em casa. Como é que começa? Inclusive, nós vamos mandar a música do filho dela, Yuri, pra vocês tocarem aqui no programa. Claro, tá fazendo sim, sucesso tocar. Em todo o Brasil. Vamos tocar, sim. Tati, essa explosão da tua carreira é que vem acontecendo agora nos últimos meses, pelo menos para o Brasil inteiro. É, há quanto tempo você já tá na música cantando funk? 10 anos cantando funk, mas a explosão aconteceu só nesse momento agora? Não, já nunca deixei de fazer show, né? Mas a televisão, acho que veio me notar agora, tem 2 anos, assim. Mas eu sempre cantei, nunca deixei de cantar, por causa disso. Sempre sobreviveu do funk, sempre ganhou dinheiro no funk, sempre tá em todas as casas de shows. É, sim. E vem cá, e quanto tempo dura teu show? Uma hora. Uma hora? Só batidão? Se essa moçada assim do funk, o que você gosta mais de ouvir? Além da Tati pra barraca, é você. Não, só funk, eu ouço, né? Ouve funk? Então, tá no ponto aí o CD? Solta de novo aí a boladona. Vai lá, DJ Geleia. Solta a boladona aí. Mais um pouquinho. Valeu! Vai cantar mais uma pra gente. Tem o público tá esperando aqui, caramba. Mais uma, não. Mais uma. Mais uma. Canta, Tati. Vai lá. Pega o microfone. Vamos lá. Vamos lá, caramba. Como? Com pressa, tem que ir embora. Já tá com pressa? Vai embora. Até o público tá aqui esperando. Eu já cantei uma lá pra ele já. Canta outra ou não canta outra? Vai embora. Eu, hein? Que coisa. Ela foi embora. Deixou o povo esperando aqui. Eu, hein? Que coisa desagradável. Eu nunca vi isso com artista nenhum no Brasil, hein?